Ah, não vai não, Zé. Cola com o pai, isso daqui é naipe. Tô hoje aqui pra trazer mais aquele videozão pra vocês. Hoje é mais um react do som do Jack, tá ligado? Que sempre aparece aqui no canal, só salvinho. Jack soltou o som pra gente que leva o nome de Wave, tá ligado? E como eu sempre peço vocês, mano, pra fortalecer o corre meu aí, se puder já me ajudar, clica no primeiro link na descrição, já dá aquele clique lá, aquela visualizada. E se puder, já deixa um like lá também. Quem puder salvar, já comenta lá que veio por nós. Isso me ajuda muito, fortalece demais o meu corre, demorou? Então bora ver como é que tá a parada. Já se inscreve no canal, ativa o sininho. O segundo link aqui embaixo é o meu contato. Se quiser fazer react, story, qualquer tipo de divulgação, só chamar no e-mail. Vem com o pai. Bora ver de que pega, como é que tá o som aqui. Vamos ver se tá daqui é naipe, subacado. Bora ver. Ó, que viajizado, né? Tá ligado, né? Bora reagir, fé. Vamos ver como é que tá. Beatzinho de guitarra. Diaguizada mala, hein, mano. Tô se perdendo nessa ué. Tô te prendendo nessa ué. Cozinha melódica. Tô te prendendo nessa ué. Beatzinho gostoso, hein, mano. Vocês acham que tá tudo bem? Da hora, mano. Você da vibezinha astral, tá ligado? Força. Mesmo que te falem que seu sonho não vale o seu esforço. Deixe que desfaçam de você, mas nunca canse de tentar. Só você pode lutar, ninguém vai te ajudar. Sua hora vai chegar, você pode acreditar. Qualquer dia vamos se esbarrar no piloto de uma Mustang. Eles querem te pegar, te fazer desistir. Foca a nossa caminhada, querem te ver cair. Mas um dia outro drip, não canso de subir. Faça a sua história. Só bem motivacional, tá ligado? Não vão me pegar. Mixagem de masterização, bem demais, mano. Estilo de Sword, toda hora. Vibe foda, mano. Que isso, sonzada. Escreva sua história. Se mantenha de pé. Escreva sua história. Beatzinho gostosinho, tranquilão, tá ligado? Jack é japonês, né? Da hora, mano. Pesado, pesado. Churu, mixtape, outro drip do pai. Bora comentar pra vocês aí o que a gente achou do som do Jack. Leva o nome de Wave. Vem comigo, pega a visão. Você não sabe, né, mano? A questão de wave significa onda, né, mano? Então, tipo assim, new wave, pá, nova onda. Meio que ele tenta passar a ideia na música, um som mais motivacional, tá ligado? Pra você correr atrás dos seus bagulho e coisa do tipo. Essa mixtape e outro drip que ele soltou tem uma visibilidade muito boa, tá ligado? Ele realmente acertou muito em várias músicas dela. Inclusive, eu trouxe react de algumas faixas aqui no canal. Se você não viu, você pode ver aí, tá ligado? E o Jack é um moleque que tem se reinventado muito, tá ligado? Criado um conteúdo também com bastante constância no trap, tá ligado? Isso é da hora demais, mano. Achei foda pra caramba. Parabéns aí, Jack. Sonzinho aí também, estilo beatzinho, mais na vibe de Sword, com instrumentalzinho de guitarra.
Malu da Kenife, tá ligado? Vamos fortalecer o corre dele aí, família. Já clica no primeiro link aqui na descrição, já dá aquele like cabuloso, aquela visualização monstra. E se puder, já deixa aquele comentário pesado falando que veio por mim. Demorou? Bora fortalecer aí. Mas eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, já tá ligado. Já se inscreve no canal, ativa o sininho pra receber as notificações de quando eu soltar aquele vídeo novo pra vocês. Não deixe de me seguir nas redes sociais. Os links estão aqui na descrição. O primeiro link aqui na descrição é o link da música dele. Já clica lá, já fortalece o corre do mano. O segundo link, o meu contato pra divulgação. E o terceiro link, meu canal de vlogs. Demorou? É nóis, tamo junto e até o próximo vídeo.